a construção desse fogão aqui hoje é para um evento que nós vamos fazer aqui, uma festa junina, que já é tradicional desde quando meu pai se mudou de Gonçalves para cá. Ele comprou umas terras aqui. Hoje ninguém compra mais terra com trabalho braçal. Ele comprou as terras trabalhando com carro de boi, tropa e puxando essas coisas. Ele conseguiu amealhar dinheiro para comprar terras. E ele dizia que terra só ganha quem compra, quem vende perde. Isso é o que ele passou para a gente desde o princípio. A sabedoria dizia que quem tem terra tem que plantar um capão de cana e um capão de mandioca. Porque quem tem terra não passa fome, desde que se tenha coragem. Aí voltando à história da família, meu pai se mudou para cá, estabeleceu aqui, começou a fazer essa festa junina. Ele fazia as festas dos três santos. Um ano era Santo Antônio, no outro ano São João, no outro São Pedro. E ele alternava a gosto dele, não importava o dia da semana. Hoje nós escolhemos um dia próprio, um fim de semana, devido ao costume de antigamente, que dia santo era dia santo, ninguém trabalhava. Hoje não tem mais dia santo, hoje existe feriado. Até inventaram feriado religioso, mas para nós não era feriado religioso, era dia santo. E dia santo, dentro da fé católica, que era o predominante aqui, dia santo é o dia que você tem que guardar esse dia. Hoje se fala que o dia santo mais forte é quarta-feira de cinzas e sexta-feira santa. O resto é manso, não é brabo. Então, alguém trabalha no dia santo já não comete pecado como antigamente cometia. Era o que se acreditava. Aí ele fazia festa no dia do santo. Aí ele foi fazendo todos os anos e ele faleceu. Nós continuamos com a tradição. E o propósito desse fogão que estou fazendo é para ser usado nessa festa. Antigamente esses fogões assim, desse tipo, fogão de chão ou fogão de tacho, como se chama? Chama fogão de tacho. Fogão de tacho, que é o conhecido nosso. E claro que, dependendo do lugar, muda a denominação, mas o objeto é o mesmo. Aquelas famílias que tinham um movimento maior em casa, já tinha esse fogão, porque a utilidade dele é muito diversa. Tanto que aqui nós vamos fazer aqui uma mandioca com a costela, próximo da vaca atolada, não aquela vaca atolada que você tá achando na internet lá, que é tudo arrumadinho, bonitinho. A vaca atolada comum, do povão, da festa, aquela coisa costumeira. A intenção nossa é fazer para isso. Devo construir o fogão hoje, aí eu vou dar um acabamento nele, porque se eu fizer agora de imediato, não vai ser muito bom, porque além de ser difícil trabalhar com fogão aceso, e também ele secando um pouco, a gente já pode dar um acabamento melhor e a durabilidade dele é maior também. A intenção é fazer essa vaca atolada amanhã, no período da tarde, para ser servida na festa à noite, junto com caldinhos, com pipoca, quentão, vinho quente, o que é tradicional junino. O mote dessa festa é alegria, porque a pessoa só envelhece quando é triste. A pessoa alegre nunca envelhece. Esse fogão que eu vou fazer, ele era usado principalmente para fritar porco. Como assim fritar porco? Na realidade, o vocabulário nosso, a nossa tradição fala do porco, mas o detalhe é o toicinho, que era... Não existia óleo de soja, banha não existia, então o consumo, a gordura, o lipídio nosso era de origem do porco só. Vez ou outra alguém tentava usar gordura de vaca, mas ficava intragável, não descia, sabe? E além de fritar o porco, era usado também para fazer sabão, o mesmo fogão, o mesmo tacho, para fazer sabão, que era usado aquilo do porco que não era usado, que chamava de umbigo. Na realidade eram os órgãos sexuais, a parte do porco. A parte que não era usado, reservava aquela gordura lá, ia juntando e quando tinha uma certa quantidade, preparava o sabão. O sabão que não tinha soda, não tinha nada, usava adequada. E aí usava isso como chama, uns falam que é sabão de terra, sabão de cinza, sabão de... vários nomes, mas é aquele sabão. E também era usado para fazer doce em ocasião de festa, porque é muito movimento. Fazia-se doce de casca de laranja, doce de cidra, doce de mamão, doce de abóbora, tudo feito na base de tacho. E além do doce, ele era usado também para ferver roupa, porque hoje se tem máquina de lavar com água quente. Antigamente a água quente era fervida. A tintura de roupa era feita fervendo a água, botando a água e a tintura dentro na água quente. E além disso, que eu me lembro, era usado para cozinhar também o trato do porco. Porque que engordava muito porco? Às vezes você pegava inhame, abóbora,
E se você cozinhasse, ele ficava mais digestivo, então rendia mais, no caso, para o porco. Ele era mais aproveitado. E entre outros, era isso que era usado, mas o que eu me lembro mais comum é fritar porco, onde se separava o torresmo, dava aquela fritada na carne, que viria depois a se tornar carne de lata, porque separava o torresmo, separava toda a gordura, colocava-se numa lata dessas, que antigamente era lata de querosene, 18 litros. Depois surgiram latas de óleo, latas de outras coisas, mas antes era só querosene. Era preparada a lata do querosene, colocado a carne e depois coberto com gordura. Isso aí durava 6 meses, 8 meses, 1 ano, dependendo da sua vontade de comer aquela carne fresca. Eu acho que você já explicou tudo, Santonino. Agora a gente que já pode fazer, continuar o processo que nós estávamos fazendo, né? Olha, o básico do fogão é a terra, um pouquinho de areia, e o tijolo, porque não se usa cimento, não se usa nada. O acabamento, veremos depois aí, que é uma tabatinga ou argila, como é conhecido também, é mais para acabamento e também para manter mais o aquecimento interno do fogo. Tijolos aqui, eles podem ser qualquer tijolo, é isso? Pode ser qualquer tijolo, aliás, qualquer torrão que seja de um formato que possa... Cupinzeiro serve, então? Criar volume. O cupinzeiro serve, tanto que já tem histórias de pessoas que construíram fogão cortando pedaços de cupim e juntando. Pus areia nele, porque a terra ali já foi uma terra de enxurrada e foi meio arenosa já, sabe? Então ela já tá com areia. É uma areia. Se fosse uma terra tirada de um barranco qualquer, eu ia adicionar areia nele. Então o que você tá fazendo? Aí você tá botando barro nas juntas. Aqui como eu já fiz uma primeira fiada aqui, como se fosse o formato dele, eu não vou mexer nela, eu vou começar a partir dela já. Deixa eu ver a boca dele, pode ser. Ele tem uma boca. Vai ter que ter a boca dele. Vou fazer a boca aqui, ó. A boca você tira o tijolo, então. Ali eu não coloco o barro. Se fosse para ser construído dentro de um galpão ou de uma sala, ou um lugar próprio para ele, que ia ficar perene, com certeza eu ia fazer a base já com barro também, tá? Ia estruturar mais o primeiro tijolo. Eu poderia estar usando aqui colher de pedreiro, ferramentas e tudo, mas o bom, o original, o tradicional é a chamada mão na massa. Então isso aqui dá muito mais prazer pra gente do que você ficar limpando ferramenta e preocupando em usar luva. Santonino, tá pronto já? Não, como que é? Tá quase pronto. O que tá faltando? Falta eu fazer o assento do tacho, preparar aqui o respiro, que se chama da chaminé. Tem um respiro também? Tem aqui atrás, ó. Você tirou um aí. Aqui tem um buraco, porque se eu não fizer isso aqui, não há como acender fogo lá. Porque senão o fogo não circula, né? Não tem como entrar oxigênio se não tiver saída. Uhum. E depois dá o acabamento, que vai ser com argila, ou conhecido também como tabatinga, que
E a gente tem um monte aqui, depois a gente vai retirar ali. Saturnino, o que, que vai sair aí? Olha, aqui a gente pretende tacar uma carne, uma costela de vaca aí, sabe? Dar uma temperada nela, que já está pré-cozida. E depois vamos enfiar uma mandioca e deixar apurar. Vamos preparar aí uma vaca atolada. Como é que vai dar pra ficar melhor que isso, não? Como que tá o ponto de sal, sabor? Tá tudo bom já. Pra mim já tá ótimo. Isso aqui já tá pronto já. Não tem o que fazer. Só comer. Vai esperar anoitecer, então. Eu posso comer esse restinho aqui? Fica à vontade.